Bonjour, mon amour. Gente, estou numa depressão absurda. Pós-viagem. Então, fazer esse vlog aqui para voltar à rotina depois de uma super incrível e maravilhosa viagem. Eu tô triste. Bom, eu já dei aula hoje, já me estressei, já me recuperei. Agora eu tô sentada para começar a fazer as coisinhas da dissertação. Agora não que eu tô em pé, mas vocês entenderam, né? Ia começar a fazer as coisinhas da dissertação, eu tenho que fazer a apresentação e tenho que corrigir umas paradas de. Ai, eu tenho que corrigir umas coisas tão chatas, tipo assim. Ah, colocar as referências em ordem alfabética. Meu! Vamos ser sinceros, precisa! Tá, precisa porque precisa ficar organizado. Mas assim, chega um momento que. Meus colegas, o que que muda? Meus caros colegas, meus amados colegas, o que muda? Vou parar de reclamar. Não quero essa vibração de reclamação perto de mim, tá? Pera. Antes que eu me esqueça, abri as vagas para a oficina do Fernando Pessoa. Oficina Vida e Obra Fernando Pessoa. Vocês estão preparados para isso? Porque, sinceramente, gente, é o evento do ano para mim. Gente, eu vou dar 3 aulas de Fernando Pessoa. Vocês estão entendendo como eu tô eufórica com isso? As aulas vão ser no dia 11, 18 e 25 de junho, agora, 1 hora da tarde, é o sábado. Você tem certificado para os alunos da oficina, etc. Então, se você quer, me chama lá na DM do Instagram para participar. A oficina tá linda, tá linda, tá linda. Eu fiz ela em parceria com a Ana Clara, que inclusive faz doutorado aí, Fernando Pessoa. É uma especialista maravilhosa e tem uma porrada de conteúdos incríveis. Vai ser muito legal. E a gente vai ler contos, poemas. Eu vou passar tudo para vocês em PDF. Tá imperdível essa oficina. Não, sério, gente. Essa, eu sei que eu falo isso de todas, mas essa está sendo a melhor que eu já fiz. Eu juro para vocês, a melhor que eu já fiz. Então, se você quer começar a estudar literatura, eu faço uma introdução aos estudos literários. Ou se você já leu alguma coisa do Fernando Pessoa e quer se aprofundar, vai ser ótimo também. Se você nunca leu nada, quer começar a ler, vai ser ótimo também. A gente vai falar dos estudos pessoanos, de heteronomia, né? Desses poetas que o Fernando Pessoa cria. Então a gente vai falar do processo semi-heteronímico também, do Bernardo Soares, do livro do Desassossego, dos heterônimos principais, de tudo. Vai ser muito legal. Inclusive, vai sair um vídeo muito especial aqui nesse canal, neste mês, sobre Fernando Pessoa. Que vocês não vão ter. Vocês não vão acreditar, e os alunos da oficina vão ter umas coisas bônus aí. Então, me chama lá, porque tá Bom, a gente imperdível. tava dando aula, já fechei as coisas tudo certinho aqui. Agora partiu, tava tomando meu cafezinho. Ah, vamos para esta dissertação que tem que sair, né? Amém, senhor. Acho que quando eu apresentar isso, a gente vai estar na Copa. Vai ser a Copa do Mundo, porque não é possível. Enfim, olha como é que tá aqui. Eu ainda não arrumei essa parede, mas eu também não pretendo arrumar, não, gente. Porque as coisas não vão ficar assim e tal, então não vou arrumar. Vou só fazer o que eu preciso. A cama está aqui. Minha piranha. Então eu estou trabalhando e estudando no mesmo ambiente, o que não está sendo muito legal, não está sendo muito legal. Mas é o que tem. Eu tô fanha, por isso milhares de remédios aqui. As coisinhas de Paris, gente. O Arco do Triunfo foi o meu favorito de todos. Vocês já viram o vlog que saiu em Paris? Vejam, eu estou morrendo de saudade da Ju. Ai, a Notre Dame, gente, tudo isso aqui tá tudo quebrado. Só essa parte aqui que deu pra tirar foto. Uma E tristeza. já já, ó, amanhã vamos trocar. Hoje é dia 31. Amanhã vamos trocar para nada mais, nada menos que Machado de Assis, meus caros. Olha esse calendário, gente. Fala sério. Vou deixar o link aqui na descrição para vocês. Eu imprimi em A5. Eu imprimi A4, né? Aí eu coloquei lá em A5 e cortei aqui no meio, aí dá essas folhinhas. Junho, julho. Apenas Jorge Luiz Borges, apenas. E eu parti para essa segunda parte do dia, primeiro organizando numa listinha exatamente tudo que faltava para a dissertação, porque eu não aguento mais que faltem coisas cada vez que eu arrumo alguma coisa, cada vez que eu acho que está fechado, que eu já imprimi a dissertação, já falei, não, tá versão final, não sei o quê, não sei o quê, nananã. Aparecem 699 mil coisas novas, é impressionante, mas eu não vou ser falsa, não. O trabalho tá sensacional. Eu tô muito realizada, muito Ai, feliz. cansei, gente. Vou passar meu lip tint que eu ganhei da Jubs. A Jubs me deu o lip tint da Pink Mouse. E
Ele é maravilhoso, só que o cheiro. Não imaginava, sério. Eu queria muito que tivesse esses produtos das blogueiras aqui em Portugal. Tipo, da Mari Maria, aquela esponja da Saad, da Mari Saad. Mas enfim, não tem. E aí, eu queria muito alguma coisa da Boca Rosa. Muito mesmo. Mas eu não entendi por que o cheiro. Deve ter algum marketing por trás disso aí. Ó, passei. Tá vendo? Eu amo lip tint. Aqui em Portugal eu nunca acho. Mas o cheiro. O cheiro não dá. Não consigo ficar com isso na boca. Depois de um tempo, o cheiro passa, aí tudo bem. Mas no início eu fico assim. Tentando tampar o nariz. É só porque eu não gosto mesmo desse cheiro. Mas deve ter alguma coisa, algum trem aí de marketing, certeza. Porque ela raiou o marketing. Eu trago boas notícias. Talvez nem tão boas assim. Preciso fazer 15 alterações em toda a dissertação. Tipo, colocar a nota de rodapé, pegar um trecho dali, passar para outro lugar, arrumar tal referência. Enfim, eu listei tudo aqui. Três dessas coisas, deixa eu ver. Não, então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis coisas aqui que eu preciso acrescentar. Em leituras bem simples, olha como a minha orientadora é fofa. Olha isso. Ela ainda coloca, tipo, aonde que eu tenho que ler as coisas pra acrescentar. O link. Esse ser humano não existe. Eu já abri os links, são seis coisinhas aí que eu tenho que ler. E só citar de uma forma melhor, na verdade eu já citei, mas citar de uma forma melhor, com conteúdo mais atualizado. Eu tava usando uma bibliografia de 1900 e pouco e já tem uma aqui de 2012, então tem que atualizar. São essas 15 coisinhas que eu tenho que fazer, fora o resto que... Essas seis coisas que eu tenho que fazer e o resto é alteração, tipo, boba que você faz em um segundo. Enfim, eu queria fazer sprint com vocês pra fazer essas últimas coisas, porque já é o final do final do final. O trabalho vai ficar assim, vou entregar para a banca, eles vão ler e eu vou apresentar do jeito, desse jeito. Acabou! Não dá mais pra fazer alteração, não aguento mais. Enfim... É isso. Não sei se eu faço uma maratona de sprint com vocês, tipo, todo dia. Porque daí, todo dia, eu faço, sei lá, três coisinhas do que eu preciso. Aí eu divido, por exemplo, essas seis coisas. Duas coisas por dia que eu tenho que escrever. Ler e escrever. E pronto. Pensando se eu faço maratona ou não. E depois, eu vou comemorar. Quando tiver a parte final com a banca, eu vou comemorar. Porque, assim... O que enrolou? Eu tô atrasada quase... Não é que eu tô atrasada, né? A gente já falou disso. Mas... eu acho que no final das contas vai dar um ano de atraso. O que, por um lado, foi muito bom. Muito bom. Porque foi um ano caótico de trabalho e tal. Eu não vou reclamar. E também foi um ano muito bom, porque eu estudei a fundo, estudei com calma, fiz no meu tempo. Eu tô feliz com esse trabalho, eu tô muito realizada. É que as pessoas ficam ao meu lado assim, ai, nossa, mas você tá demorando muito pra entregar. Ai, nossa, será que vai dar certo mesmo? Ai, não, será que você vai conseguir? E eu olho pras pessoas e eu falo, meus queridos, se vocês soubessem metade do que eu já passei nessa vida... O trabalho desse pra mim não é difícil, é a realização de um sonho. Não tô sofrendo, não. Tô muito feliz. Péssima notícia, inimigos. Péssima notícia. Eu acho muito bizarro, tipo, quem tem essa torcida contra, sabe? Tipo, na surdina. Será? Gente, vamos lavar uma louça? Vamos? E é até engraçado que quando eu vou falar com a minha orientadora, ai, nossa, tô muito atrasada, sei o que, ela fala, Bruna, pelo amor de Deus. O negócio tá legal, tá divertido, tá bom, a gente construiu de uma maneira tão saudável, tá tão legal, você devia estar muito feliz com o resultado das coisas que você plantou, sabe? E aí eu olho pra ela e falo, ai, você é o ser humano mais incrível que eu já conheci na minha vida, cara. Porque qualquer outro orientador iria estar comendo a minha alma, sabe? Tipo o dementador do Harry Potter. Eu tenho amigos que, tipo, os orientadores viram e falam assim, nossa, seu trabalho tá um lixo. Se o que você escreveu tá um lixo. A Eunice não, gente. Ela pega, ela corrige, ela fala, Bru, faz assim, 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 que você não acha que vai ficar melhor? Vê por outro ângulo, faz de tal forma. E é sempre tão carinhosa. Eu não entendo por que os professores são tão
ríspidos, tão arrogantes, tão estressados. Tá na profissão errada, gente, porque professor é pra isso, é pra construir. Não é pra demolir, sabe? Ai, essa pedagogia tradicional aí que a gente foi criado, que, ai, nossa, tem que ser desgastante, tem que ralar o couro do aluno, que vai lavar uma louça. Eu tô falando que isso é falta de louça pra lavar? Enfim, o meu desabafo fica aqui. Vou continuar fazendo as coisas. Ah, eu acho que eu vou comer alguma coisa antes. E aí, comecei a dar uma lida em um dos artigos que eu já precisava. E aí, gente, aqui está o negócio. Quando você já escreveu alguma coisa, você precisa melhorar aquela coisa, você não fica com a sensação de que você está apenas enchendo linguiça? Pois eu estou com essa sensação. Escrevi um pouquinho depois, só que eu não gostei. Eu vou apagar e reescrever agora que eu estou com as ideias mais frescas na memória e já pensando em outras coisas. Porque ler e escrever assim, um seguido do outro, não funciona pra mim. Meu defeito é esse. Achar que eu devo comer algo gostoso sempre. Olha isso aqui, gente. Eu sou apaixonada em brownie. Sério. Olha, gente, de Nutella. Ai, meu Deus do céu. Senhor, obrigada. Não, por essa vocês não estavam esperando. Eu ainda estou com rinite atacada. E tô tomando antialérgico. E o meu pé... tá inchando, se ele fica pra baixo. Aí eu tô dando aula assim e colocando o pé na gaveta, olha a cena. Fico assim, olha isso. Tá inchadérrimo meu pé. Olha. Andei pouco. Enfim, eu acabei de almoçar, eu parei de dar aula duas e pouco. Aí eu fui tomar banho, fui viver, respirar. Né, porque tava sentada aqui o dia, amanhã toda, praticamente. Aí agora são 3h38, eu vou terminar de rever os conteúdos pra oficina do Fernando Pessoa. Eu tô super ansiosa, a gente já tá quase fechando as turmas, mas eu deixei algumas vagas em aberto, porque eu sei que o pessoal daqui vê depois, né, fica sabendo depois. Então eu separo algumas vagas aqui, é só você falar, ó, Bruna, vim do YouTube e tal, que eu já separei as vagas, então é só me chamar lá na DM do Instagram. Mas enfim, vou fazer as coisas aqui, senão eu vou enrolar ainda mais do que eu já tô enrolando hoje. E se tem uma coisa nessa vida que eu gosto mais do que lecionar, é planejar aulas. Quer dizer, não mais do que lecionar, mas eu gosto muito de planejar aulas mais criativas. Apesar de eu estar fazendo isso com uma cara super séria, eu estava bem concentrada por isso. Mas eu adoro criar aulas diferentonas e colocar dinâmicas diferentes. Tem até um quadro no Prof. Bruna Martioli, que é meu segundo Instagram, e que eu até compartilho no TikTok às vezes também, de ideias malucas para aulas. E é um quadro, e eu amo fazer isso. E aí eu tava tentando encontrar algum jeito de passar os heterônimos pros alunos da oficina do Fernando Pessoa de uma forma um pouco mais divertida do que só slide, aula e fala e blá blá blá. E aí eu fiz uma dinâmica um pouquinho diferente, vamos ver se eu vou usar, porque depois que eu penso nas coisas, aí eu vejo se eu realmente vou usar ou não. Gente, uma pausa aqui na tarde pra ver a professora Roseli, que é mãe da Nath, minha amiga, falando sobre educação integral, um papo assim super lúcido, super maravilhoso. Ó, coloquem aí no YouTube mesmo, live, a acepção da, de educação integral. Tá aqui, ó, nesse canal. Muito legal, muito bom. Bom, gente, aulas feitas, tudo feito, tudo organizado e meu pé está inchando cada vez mais. Tava no telefone com meu pai agora. Eu acho que eu vou ter que ir à farmácia. Ao pronto atendimento. Que show de bola, adoro a minha vida. Ai, que legal. Ai, eu acho que eu vou ter que ir na farmácia mesmo. E eu estou planejando o que eu quero ler hoje. Eu tô afim de ler uma coisa impactante, assim, algo que quebre meu coração. E, gente, eu tô preocupada porque eu combinei de dar um tour em Lisboa. Como é que eu vou com esse pé? Fica a questão aqui. Especialistas respondam. Como vou caminhar sem o pé para caminhar? Ó, eu vou tentar antes de ir na farmácia passar esse trem aqui. Alivia a dor, redução de inchaço, redução de inflamação. Muitas promessas, hein, amados? Muitas promessas. Vamos ver se você vai cumprir, porque já basta a vida me desiludindo. Bom, eu vou tentar fazer esta merda. Eu não quero ir na farmácia pagar 999 mil reais.
uma coisa se eu posso fazer em casa. Para mais dicas e tutoriais, me siga. Gente, estou fazendo aqui. E, gente, o papo de hoje é: o meu pai está viciado nas frases do Pequeno Príncipe, porque ele leu o Pequeno Príncipe, né? E agora ele está viciado em Pequeno Príncipe. Então, tudo que você fala com ele, ele solta uma frase do Pequeno Príncipe, do nada. Aí a gente tá passando por algumas situações familiares, que a boa família tradicional brasileira, ela é cheia de problemas, né? Aí, simplesmente, está fazendo a linha O Pequeno Príncipe e frases incríveis e maravilhosas. E a gente chegou na conclusão que é preciso exigir de cada um o que cada um pode nos dar. Não tem como você exigir das pessoas o que elas não podem nos dar. Vocês já pararam pra pensar nisso? Pois é, a gente tava pensando nisso com relação a algumas coisas na nossa vida. E tudo ficou mais leve quando a gente parou pra pensar que a gente não pode exigir dos outros coisas que eles, no final, não tem nem como nos dar, sabe? A gente se magoa com coisas que as pessoas não podem fazer. A gente se magoa projetando expectativas, né? Tipo, ah, mas deveria, ah, mas não poderia. E o mesmo é recíproco, né? Nossa, tá ficando uma merda! E aí, eu virei pro meu pai e eu falei, é, mas também as pessoas têm que começar a parar de ditar regras pra mim, né? Porque parece que eu ainda tenho 6 anos e que não se passaram 25 anos, né? Eu vou fazer 26. E aí tá todo mundo, ah, porque a Bruna deveria, a Bruna deveria, a Bruna deveria. A Bruna não deve nada pra ninguém, já faz uns bons anos, aliás, nunca deve. Aí a gente tava falando sobre isso, sabe? E o Pequeno Príncipe estava nos guiando, gente. Agora eu aguento. Meu pai leitor, assim, eu aguento o trem desse. Agora vai ler Machado de Assis. Quer ler Machado de Assis? Memórias Póstumas de Brás Cubas, que ele gosta da frase: ao verme que primeiro roeu as frias carnes do meu cadáver, dedico como saudosa lembrança estas memórias póstumas, cara. Não tem como falar essa frase sem nenhuma emoção. Ó, ficou uma bosta. Ficou uma bosta. O meu pai, que já fez coisa de primeiros socorros, vai me matar vendo esse vídeo. Pai, não me mate. Olha, tem até um cabelo aqui. Fiz tudo errado. Mas o que importa é que funcione. Dererê, dererê, dererê. Badabadá, badauê, badauê. Ô, gente, quem lembra do meu vlog aqui no canal? Acho que é o vlog que o primeiro que bateu 1 milhão, que eu cortei o dedo, eu cortei esse dedo aqui e fui dar aula no mesmo dia. Se... Aí todo mundo ficou fazendo a piada do a professora perde o pé, mas não perde a aula. Vocês lembram disso? Quem tá aqui desde essa época? Ah, eu acho que não vai ter muita gente, porque já faz uns 3 anos. Eu não aguento mais, eu não aguento mais ter o corpo de uma senhora. Não, eu acho que as senhoras não têm esse corpo, meu. Eu sou toda cagada, rinite atacada, boca cagada, o pé. Ai, meu pai falou assim: Bruna, para de falar nos vídeos, porque é palavrão. E a gente entrou numa discussão, porque eu não falo palavrão, eu detesto palavrão. Aí, e meu pai fala palavrão, e eu sempre fico corrigindo ele, fala boca suja, boca suja, boca suja. Aí, agora ele tá, ah, mas se eu não posso falar palavrão, então você também não pode falar essas duas palavras. Só que, será que isso é palavrão? Julguem aqui nos comentários a nossa discussão. Vocês acham que e é palavrão? Ou eu tô liberada? Eu vou deixar... A voz do povo é a voz de Deus, pai. Eles que eu vou decidir. Ai, galera, tive terapia, fui lavar louça agora e deu ruim. Uhum. Meu pé encheu pacas. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. É isso, gente. A pessoa faz terapia, arruma a cabeça, mas o pé... A minha vida, eu vou te contar um negocinho aqui, viu? Bom dia. E em pé, não deveria estar em pé, deveria estar com o meu pé pra cima. Já dei aula hoje, na verdade eu gravei aula hoje, não tive aula, eu gravei aula pro curso Teorias e Práticas Pedagógicas, vai sair material novo por ali, então, professores que querem estudar metodologias
didáticas, planejamento escolar, etc. Fiquem ligados no meu curso, vai sair coisa nova. Eu gravei, aí tirei tudo do lugar, porque eu fiz um cenário aqui, enfim. E agora eu tô dobrando roupa. Vou colocar roupa dentro E do olhem armário. como tá o dia por aqui, gente. Tá lindo. Tamara. Gente, aqui do lado da parede da sacada tava bolor. Aí eu coloquei um produto. E olha como já tá quase igual ao tom da parede. Tava pretão isso aqui. Olha aqui do outro lado. Tava preto. Eu não esfreguei nem nada, né? Eu sou preguiçosa também. Deveria ter esfregado. Acho que esfregando ia sair. Mas eu gastei um monte de produto. Quase um tubo que eu fiquei buifando assim. Ai, eu sou uma péssima dona de casa. Mas enfim, olha, o dia tá lindão. Ai, vontade de sair para correr. Como é que eu posso correr com esse pé? Bom, amigos, coloquei o meu pijaminha. Agora são 5 horas. Eu fiquei um tempão hoje gravando a aula, viu? A aula ficou muito legal. E eu tomei banho. Eu tô a cara da derrota porque eu tô tomando um monte de remédio pra ver se meu pé melhora. E pra ver a minha rinite, minha garganta também tá atacada. Já fiz teste do Covid, não é Covid. E agora eu vou parar quieta o pé um pouco, vou editar esse vlog, postar pra vocês. E acompanha lá no Instagram pra ver mais as novidades do dia. Ai, eu li umas coisas muito boas ontem, eu coloquei no Instagram também. Eu li um negócio do Pessoa. Ai, eu tô incrível andando assim, né, gente? Pois é. Ainda tem que levar isso aqui lá pra baixo, ó. Tem um monte de coisa de mudança pra levar lá pra baixo. Olha aqui como é que tá. Ai, Jesus. Enfim, é isso, gente. Obrigada pela atenção de vocês. Até o próximo vlog. Não esqueçam de conferir os links aqui na descrição. Ah, e hoje eu também tenho aula. Vou compartilhar com vocês no Insta. Beijo!